meu nome é Bruto, sobrenome é Memo, Bruto Memo, sou Bruto Memo. E se quer saber o que tem de melhor no mundo, é nós que tá tendo. No sul, leste, oeste, no sudeste, melhor rodeio do Brasil. É no norte, no centro-oeste, e moda sertaneja. É a comitiva do chapéu. Ele vem no boi, abriu, aqui vai vencer no meio.